Eu dou os... Aí, galinha espacial, obrigado! Tá legal. O que temos que fazer, Kildos, é chegar lá antes do Mickey Mouse. Oh, o que que tá vendo? Ah, lixo espacial. Sem meu foguetinho, eu vou precisar achar outro jeito de chegar no planeta Mickey. Oh, Kildos! Preciso de alguma coisa para me ajudar a ir mais rápido. Me dá o azul. Pés de pato? Mas como é que eu vou... Ora, bolas. Acho que eu vou ter que ir nadando até o planeta Mickey. Fique de olhos bem abertos agora, Kildos. Eita! Temos que chegar no X gigante antes dos aventureiros espaciais, porque é lá que o tesouro está. Você está vendo um X grande? Está vendo? Ah, o que eu vou fazer agora? Pelas luas de Júpiter, lá está ele! Encontramos o X! Agora eu preciso dar um jeito de impedir que o Mickey e sua equipe cheguem nele. E eu já sei como! Observe! É minha teia pegajosa! Quando os aventureiros espaciais tentarem passar para chegar no X, vão ficar presos! Vamos sim! Cuidado, Kildos! Ela é super pegajosa! Kildos! Ah, pobre Kildos! Eu tenho que salvar você! Alguém me ajude! Me ajude, por favor! Por... Eu ouvi você, Bafo! Aí! É o Mickey Mouse! Ah, isso mesmo! Sou eu, amigo! Ah, todos! Cadê você? Eu estou preso! Estamos presos! Hã? Ah? Mas agora vocês são dois, é? Mickey, esta aqui é a Kildos, a ajudante do pirata espacial Bafo! Oi! Prazer conhecê-la, Kildos! Aguentem firme! Nós vamos dar um jeito de soltar vocês! Nós vamos? O que nós vamos fazer? Bom, eu vou tentar usar um Mickey objeto! Ótima ideia! E eu vou tentar usar um objeto Kildos! Vamos